Cadê o menino? Não é isso não? Não é isso não? Não, eles são dois, né? Eles Eu vou pegar. Deixa aí, depois o seu pago tá com tudo cascado mesmo. Eu gostei de ver o jogo do jogo. Joga dama, moço! Joga dama! Eu só falei que tinha levado um troféu só. É massa, era minha, né? Você joga outra coisa. Agnaldo, você não joga outra coisa, não? Na televisão passa o filme depois. Pode falar. Aí era aqui não, safado. Safada. Outro rio. Sabe que deve atenção, né? É, que deu um. Já falei, comecei aí. Eu, meu Deus. Nossa,
Lohane! Conta a benção! Eu dou pra trás e tiro ali, ó.